Ah, e aí, coruja, como é que você está, mano? Beleza? Mano, eu tô bem. Agora, como a Kira apareceu aqui, gente, eu não sei. Porque a gente trouxe o barco pra cá e simplesmente eles apareceram. Cara, digamos que tem dois barcos, tá? Um dos barcos, ele estava no pier que vocês usaram pra ir e voltar. E o segundo barco estava abandonado no mesmo lugar onde a gente deixou. Eu também não sei como ele foi para lá. Só sei que eu peguei ele junto com o Ezio e vim pra cá. Era a explicação lógica. O barco sai andando com a água, você sabe, né? Se tu não prender ele. Nossa, mas ele foi muito longe, coruja. Se bem que não. E eu achei que essa localização da ilha era bem mais longe, mas enfim, deixa quieto, vai. É, ela só é escondida, mas não é longe. Exatamente. Daria pra vir andando aqui, sim, mas não, esquece, deixa, enfim. Não, é meio perigoso. Mano, mas coruja, é, exatamente, fala pra mim, você me trouxe aqui por um motivo, e um motivo somente, mano. Fala pra mim o que é. Mano. Caraca, Kira, você não tá ligado. Mano, eu acho que eu tô desligado mesmo, fala pra mim, o que você quer fazer, velho? A gente foi, pra cidade ontem, né, a gente acabou voltando e conseguimos um pouco de grana. Beleza. Mano, eu consegui também, inclusive. Agora se pode até pra comprar, mano, porque vocês consertaram o sistema de financeiro aqui. Ah, na verdade, eu acho que tem como eu comprar. Eu achei uma 1911 na cidade, eu acho que tem. Tem a munição dela aqui, galera. Fechou. Pera, vou comprar. Então, isso é ótimo. Vamos ver se vai carregar agora. Mano, pera aí, deixa eu só minha parada aqui. Ela não carrega, Kira, ela não carrega. Mano, nada é perfeito, coruja, se acostume com isso. Não, não é possível que ela não tá carregando, mano. Mano, não, não, não tá carregando, veio. Não tá carregando, calma aí, eu não comprei a tua, né? Comprou a tua. Ai, que merda. Mano, deixa eu ver uma parada aqui, pera aí. O quê? O que aconteceu? Consegui comprar minha Tóquio, 90. E eu tenho 4 balas! Você não acha que essa arma, o nome dela combina comigo, mano? Mano, como assim? Quanto ela que ela tá? Tá 150! 250! 250! Mas, mano, não é tão caro, pensa comigo. Lá na minha casa, coruja, eu tenho meio que uma forma infinita de dinheiro, porque eu quebrei um vidrinho e eu posso ficar matando zumbi a noite inteira. Cara, eu posso até pegar isso aqui pra investir nessa tal matança de zumbi pra eu conseguir mais dinheiro. É, então. Só que... eu não vou investir nisso agora, porque é o seguinte, você viu quem chegou aqui na ilha? Não, quem? Um dos moradores veio pro depósito e ele se chama Rafael, construtor. Eu preferia que o nome dele fosse Bob, mano, mas tudo bem. Abre aí, Akira. Olha o tanto de coisa que a gente pode comprar pra construir a nossa base. Mano, eu tô dando uma olhadinha aqui, são coisas baratas, velho, gostei demais, mano. É muito barato. Aqui, ó, eu acho que eu posso comprar... Não. Espera, coruja, a gente tá procrastinando. Qual que é a ideia principal? Você falou que eu não tava ligado, mas você não explicou o que a gente ia fazer. Exatamente, Akira, exatamente. Antes de explicar, deixa eu trocar umas notas aqui, porque vou precisar comprar bloco. Tá bom. Deixa eu pegar... tudo, é algumas... Ixi... Ixi, sanduíche. Fala comigo, amigo. O que deu? A gente tá com um probleminha, peraí. Qual é o probleminha? É que... por que que eu não consigo pegar? Coruja! Vai direito as paradas aí, coruja! Eu não tô conseguindo pegar nota de 10, agora por que eu não sei? Você quer? Você precisa de dinheiro emprestado? Eu te dou um empréstimo. Ah, por favor, eu te... Ó, tem... Quanto? Me passa... Ah, não vai dar tanto. Eu preciso de 20 reais em nota reais de 10. Em nota de 10? Ah, eu tenho 16 só! Vai, é alguma coisa, vai, me respeita, passo, bom dinheiro. Passo. Mano, são 160 reais, reais aí, não, pronto. 160 caveiras. Aí, trocado, perfeito. Então, aqui, o que aconteceu? Ué? A gente tem um construtor aqui, certo? Fechou. É o seguinte, eu tenho uma semente industrial, eu descobri que a gente consegue achar isso aqui em alguns lugares. Eu tenho uma carne de zumbi infectada, só que essa carne aqui de zumbi, ela é um pouco diferente, porque é daquele zumbi Demogorgon que a gente tinha achado. Ah, entendi, aquele diferentão que você falou que é mais bizarro. Exatamente, agora siga meus bons, vem pra cá. Tá, tô te seguindo. Aliás, eu vou precisar comprar uma picareta, calma aí. Eu tenho uma de madeira aqui, mas não é grande coisa. Ai, tem que ser a de ferro, vou comprar duas pra gente aqui. Fechou. Comprei então, duas. Beleza. Ó. Pera, picareta, você quer construir alguma coisa? Calma aí, fala baixo. Mano, mas a gente tá na ilha da caveira, o que você quer fazer? Seguinte, eu quero construir um laboratório secreto, debaixo da minha casa, sem o Loki saber. Que? Se eu fosse construir um laboratório secreto aqui embaixo, custaria muito caro, certo? Sim, mas... Muito caro. Coruja, pensa comigo, isso não faz muito sentido. Não, na verdade faz, porque é o seguinte, com o laboratório a gente consegue fazer comida... Pera, fala baixo, o Loki pode ouvir. Mas, mano, a gente tá numa ilha maravilhosa que não tem nenhum infectado e você quer fazer coisas sem a autorização do mandatário? Primeiro que eu acho que ele é um louco, entendeu?
Mas ele trouxe o sistema financeiro pra gente, é uma coisa inovadora. É, e com esse sistema financeiro, com o laboratório secreto, a gente consegue ganhar muito mais dinheiro. Akira, a gente vai ser o cara mais rico da ilha. Você tem noção disso? Mano, mas você tem certeza que isso é uma boa ideia? E se ele descobrir, a gente vai ser expulso? Cara, a gente corre o risco. Só que eu acho muito difícil deles descobrirem. Ai. Muito difícil. Tá bom, entendeu? Então. Você que manda, velho, tá? Assim, por dinheiro eu topo. Então, qual que é o objetivo do laboratório, galera? É o seguinte, o objetivo do laboratório é estudar e fazer comidas infinitas, vamos supor. Laboratório. Laboratório é legal, Coruja. Quando eu trabalhava no laboratório era bem legal, mano. Você trabalhava no laboratório? Ah, não. Na verdade, não sei porque eu falei isso. É, verdade. Saiu sem querer. Ah. Tá. Legal. Enfim, continua aí. Foi mal. Então, gente, é o seguinte. O laboratório vai servir pra gente fazer comidas, novas sementes, novos tipos de alimento. Sem contar que como a gente acabou achando esse tipo de pele de infectado e alguns infectados mutantes. Sim. A gente pode estar estudando isso. Pra tentar achar uma cura. Genial, gostei muito dessa ideia. Hã? E olha só, Coruja, eu não falei nada pra ninguém. Só o Wes sabe disso, eu e você vai saber também. Quando você... Ó, eu guardei o barco pra mim. A gente tem um barco secundário agora que tá só comigo. Tá na mão aqui, entendeu? Você tem um barco aí? Eu tenho um barco comigo, porque, mano, eu percebi que um barco só a galera tá dando conta. Então eu vou esconder esse segundo pra gente quiser ir e voltar na cidade. Perfeito, Kira. Fechou então. Mano, eu vou acabar do lado. Voltar, na verdade. Exato. E a gente tem barco pra isso, tá ligado? A gente não precisa usar e o pessoal não vai saber de nada. Caraca, Kira, perfeito, cara. É, mano, aqui a gente tem que pensar um pouquinho, né, mano? Não, maravilhoso. Eu acho que dessa altura aqui tá bom pra gente descer? Mano, Possivelmente. Tá bom, né? Acho que tá bom. Cara, o problema é o frio, mano. É horrível ficar, tipo, no escuro com esse frio. Mano, eu tô sem tocha nenhuma, velho. Nem pra esquentar um pouquinho, velho. A gente podia achar um carvãozinho aqui, né, mano? Ia ser bom demais. Tem madeira, pelo menos? Tenho aqui. Eu acabei de pegar do chão, mano. Ah, eu tenho 6 blocos de carvão, mano. 6 blocos de carvão? Dá pra fazer uma fornalhinha e a gente se esquenta, tá ligado? E ainda aproveita e ferve água pra não ter que comprar água do mandatário. Ah, mas eu tô sem o kitchen table. Coruja, a gente é muito mal preparado. Como é que ele sai daqui agora, Coruja? Ah, Coruja. Calma que eu dou um jeito, Kira. Pera aí. Pera. Já pega isso aqui, ó. O quê? Tô. Ai. Aqui, não vai, toca de novo. Pera aí. Boa, já pega isso daí. Aê, meu queridão, boa. Bom, enquanto você vai lá, eu vou tentar quebrar as paradinhas aqui, então, pode ser? Vai quebrando aí. Você quer quanto de espaço? Cara, tenta fazer um tanto de espaço bom que ficaria um laboratório. É meio que fazer alas pra cada coisa, entendeu? Tá, então beleza. Nossa, vai ter que ser meio grande. Espero que a gente tenha espaço suficiente aqui. Não, acho que vai ter sim. Bom, se a gente não tiver, a gente cria. Esse é o A gente mano. Cria, mano, essa montanha é muito grande. Mas assim, tá. Coruja, pelo amor de Deus, ninguém pode saber disso, velho. A gente tem que deixar muito bem escondido, cara. E é sério, toma muito cuidado. Porque, assim... Até onde eu fiquei sabendo, esse tal de João aí tá ficando meio louco das ideias, velho. Não, eu não acredito, ele tirou na gente ontem. E aí? A gente fugiu, por isso que a gente vazou da cidade com o barco. Por isso vocês me deixaram lá? É, a intenção não foi deixar você lá, a intenção foi meio que voltar e te buscar, entendeu? Ah, por sorte eu achei outro barco, mas eu acho que o barco que a gente tava vendo de verdade, Coruja, era do João. Porque o barco que... Eu lembro que o primeiro barco do João que me falaram tinha uma grade, uma espécie de jaula, né? Sim, e era do lado do barco que eu peguei, a jaula tava afundada, entendeu? Sério? Exato. Por isso que eu acho que era o mesmo barco. Eu roubei o barco do João e vocês estão com o barco que eu tinha achado inicialmente. Peraí, será que ele jogou a jaula pra fora? Tipo, aparentemente jogou, mas eu não entendi o porquê. Caraca, mano. Precisamos de baú, Coruja. Você tem baú aí, mano? Baú eu vou criar agora, fião. Ô, louco, obrigado. Tô pulando aqui, eu tô assim, tá ligado? Com o Garagol Fest, só pra não morrer de frio. Não, agora vai ficar quentinho pra gente aqui dentro. Baú, né? Sei. Isso, baúzão, mano. Porque, mano, tô pegando muita pedra, já tenho vários itens bem inúteis aqui. Na real, eu acho que eu vou voltar pra cidade eventualmente, Coruja, e pegar um shulker, mano. Ah, sim, a galera falou nos comentários, falou assim, que a gente pode usar o shulker como bolsa. Exato. Ó, eu vou deixar algumas águas frescas aqui e algumas águas normais. Vou ficar só com 3 águas no inventário. Perfeito. Eu tenho um presente pra você, mano. Tô, uma granada de fumaça. Ah.
Ah, mas por que que eu usaria uma granada de fumaça? Eu não sei, mano. Mas caso a gente tenha que usar, a gente foge, entendeu? Ah, é. Realmente. E essa picareta já tá acabando, Coruja. Tem certeza? Ai, já tá acabando mesmo. Ai, droga. A gente vai ter que voltar pra cidade de qualquer jeito. Mas pelo menos a gente começou o plano secreto, então. Pode ser? Pelo menos a gente começou o plano secreto. Aliás, a gente devia ter tampado lá em cima, né? Porque tá aberto. Ai, mano. Mas, ó, deixa eu ver aqui. Ok, pelo menos o servidor só tem eu e você, tá mais tranquilo. A gente tem tempo ainda de fazer isso, tá ligado? Mano, será que a gente conseguiria usar, ou voltar pra cidade hoje? Pra conseguir um pouco de carne de zumbi? Cara, eu tô meio cansado de voltar pra cidade, mas acho que a gente consegue sim, mano. Não tem carne de zumbi aí? Mano, comigo agora eu gastei tudo. Eu já fiz todas as minhas carnes viraram dinheiro de caveira. Você quer entrar nesse projeto comigo do laboratório secreto? É lógico. Se você tem uma carne específica de zumbi e a gente pode fazer comida infinita, isso é muito importante pra gente, velho. Então, perfeito. Você quer comprar alguns blocos, tipo, só pra gente começar a dar uma construída aqui, uma... Pelo menos uma... começada no laboratório. Eu quero deixar ele pelo menos pronto pra mim já começar a lucrar. Mano, tipo, aqui do lado, legal. Eu já vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer uma ala. Tá. Que eu vou colocar as plantas. Boa. As sementes que eu achei. Eu quero testar essa semente industrial aqui pra ver o que, que ela faz. Tá bom, fechou. Entendeu? Isso vai ser ótimo. Uma ala legal aqui pra gente. Cuidado, mano. Tudo que vem de semente natural hoje em dia é meio perigoso pra gente. É, então. Eu, por isso que eu acho que isso aqui é industrial. Vou fazer o seguinte, então, Coruja. Eu vou tentar comprar alguns blocos pra gente ir lá. Cara, você me deu 16 dólares. Eu te dei 160 naquela vem cá, hora. Vem cá, vem cá. Ah, tu me deu 160? Eu te dei 160. Porque eram 16 de 10, você me deu 16 de 1. Mano, quer saber? Dane-se, pega todo o meu dinheiro. Por quê? Compra o que der, compra o que der pra material. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, fechou. Vai lá, meu queridão. Bora, bora, já tô indo lá buscar então. Tranquilo, eu vou fazer a ala aqui das plantas. Fechou então, eu já volto aí, vou perder a comunicação agora. Vai lá, queridão. Bom, galera, vocês estão acompanhando essa jornada muito louca aqui. Eu vou até fechar aqui já pro pessoal não ver. É meio arriscado pra eles assim. Mas, geeks, manos, esse laboratório vai sair, vai ser bem legal. E ó, galera, não comenta, é um laboratório secreto, é um projeto novo, viu, pessoal? Bom, deixa eu lá comprar alguns blocos, vai ser bem interessante. Ai, beleza, não quero tomar dano. Ai, beleza. E galera, mano, já deixa o like aí, porque o Coruja teve uma ideia genial, velho. E ó, qualquer coisa, se o mandatário falar alguma coisa, eu posso tentar vender ou a nossa motinho. Ai, deu um trabalho pra conseguir. Ou então, o nosso barco, galera. Ele queria voltar comigo pra cidade, mas curiosamente ele não conseguiu. Onde é que é? Tá bom, aqui, fechou. Beleza, uns blocos, mano. Laboratório, eu acho que esse aqui seria bacana a gente ter. Eu gosto desse aqui também, beleza. Cara, eu tô sem chuva. Eu também vou pegar uma picareta aqui. E já tô sem nada, velho. Mano, eu vou botar algumas coisas aqui, hein. Deixa essa pá aqui. Deixa essa tocha aqui. Esse esmeralda também não vai ter muita serventia. O que, que é isso aqui? This is the end? Que isso? Eu nunca tinha visto esse livro comigo. Que coisa assustadora. Bom, semente de can... Ah, eu posso dar isso aqui pro Coruja. Fechou então, deixa eu comprar mais blocos aqui, mano. Eu acho, galera, que dá pra gente fazer as paredes com esse aqui, ó. Fica bem elegante. O que, que vocês acham, Geeks? Comenta aí embaixo o que, que vocês estão achando da minha decoreba. Deixa eu, vou deixar também aqui essas coisas aqui. Essa picareta aqui. Vou levar outra picareta pro Coruja, vai ser muito bom. E, mano, eu vou pegar mais, sei lá, pra fazer o chão, esse aqui, o andesito? É, eu acho que esse aqui vira. Não era tão grande, eu vou levar dois packs de cada e mais um desse aqui, fechou? Geeks, eu acho que já tá bom, mais que o suficiente, tá? Então, vamos lá. Vamos lá, então, beleza. Vamos voltar lá, espero que o Coruja já tenha feito espaço razoável pra gente usar lá. Porque se ele fez muito grande, não vai mudar muita coisa, não adianta nada pra gente também. Então, vamos que vamos, então, Geeks, vamos subir lá. E galera, esse projeto vai ser muito louco, vai ser muito doido, eu espero que vocês gostem, entendeu? Eu nem sei mais pra onde que sobe. Então, pessoal, já sabe, manos, fica atento aí no canal, tá saindo vídeo dessa série todos os dias, todo santo dia. Então, do projeto secreto de comida infinita, mas tem quem sabe. E é verdade, eu quase falei a minha identidade em relação ao que, tipo, eu trabalhei no laboratório. Ai, foi por pouco. Tá bom, então. Deixa eu descer lá, então, e avisar o Coruja, então. Vou começar a quebrar aqui, mano. Fechou. Ah, já quebrou a picareta. Que droga, mano. Pega aqui, beleza. Coruja! Akira! Oi. Tô chegando, mano. Já peguei vários blocos ali, véi. Perfeito. Mano... Ah, eu ia pedir pra você, tem balde de água aí? Balde d'água não tenho, mano. Eu volto lá e pego, fica tranquilo. Bom, enfim, tá aqui, ó. Peguei vários blocos, eu espero que faça... Dê pra fazer um laboratório legal, mano. Isso! É, custa 2, é baratinho. Achei que era bem mais caro.
Então tá bom, perfeito. Tem picareta aí pra mim? Eu tenho, eu peguei uma pra você. Achou que eu não ia pegar, né? Peguei. Mano, eu acabei de quebrar a minha, tu não tá ligado? Eu também. Descendo aqui eu peguei. Tá aí o dinheiro de volta. Eu vou colocar o dinheiro do laboratório escondido aqui embaixo. Fechou, boa, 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 boa. Mano, eu tava pensando aqui, caso o Loki pegue a gente, tipo, nesse laboratório, eu posso tentar penhorar a minha moto pra, por causa do terreno. Mano, eu acho que o problema é que a gente já tá fazendo... Aqui, ó, tá vendo? O problema é que a gente tá fazendo algo muito grave, o Akira. Grave? É, em questão de tá mentindo pra ele, escondendo uma coisa muito grande dele. Ah, eu falei isso no começo, mas você não... você não tem nem... É que não tem como... Ô, Akira, imagina só. Ele cobrou mais de 200 pra mim fazer um... Local pequeno, olha, pequeno e produtivo. Certo. Mais de 200 dólares. Imagina um laboratório pequeno, um laboratório gigante de pesquisas. Mano, mas aí é que tá, ele não vai saber, né, mano? Tomara que não, né? Cuidado, velho. Bom, você tá fazendo bem grande aqui, eu vou começar a trocar as paredes então já. Perfeito, então. Só vou colocar meio que uma ala de plantas aqui. Colocar mais pro cantinho. Cara, se eu soubesse que você precisava de balde d'água, eu teria pego, mas ele não falou nada. Não, depois eu dou um jeito nisso. Fechou, então. Ó, faz só essa alazinha aqui, porque eu acho que a gente não vai ter bloco suficiente pra fazer tudo, tá ligado? Ó, deu certinho. Fechou. Perfeito. Eu quero fazer a base de adesito, relaxa, decoração é comigo mesmo. Ó, aqui, ó, base de adesito aqui, pá, GG, ótimo. Aí a gente boa, faz as paredes. Meu querido, aí, não, fica bonito. Fica bonitaço, não vai ficar bonito, fica lindo. Tô zoando. Deixa eu pegar aqui e fazer um balde. Aqui, ó, dois baldes, na real. Fechou, perfeito. A gente precisa, ótimo, de dois baldes pra fazer uma água infinita. Você tem algum plano pra essa área aqui? Porque eu vou quebrar essa parede aqui. Ah, e você pode fazer um corredor. Aqui, ó. Ah, tá, fechou. Mano, véi. Esse laboratório... Eu vou cortar a comunicação, tá? Eu vou subir lá em cima pra pegar água. Fechou, então. Fechou. Já volta aí, Akira. Beleza. Aí. Vai lá. Bom, pessoal, vocês viram, né? Vou continuar construindo aqui. Quem sabe quando ele voltar já está mais ou menos pronto, galera. E olha só, esse laboratório aqui vai ficar sensacional, Geeks. Confia em mim. Eu já fiz mapas de tudo quanto é universo. Já fiz mapa de FNAF, já fiz mapa de tudo. Por que esse aqui não seria bom? Esse aqui vai ser o melhor mapa que a gente já fez, galera. De verdade, mano. Eu vou fechar só a salazinha aqui, tá? Porque eu não tenho bloco suficiente. Eu não sei se eu vou ter muitos blocos pra isso. Mas em relação a essa questão de negociar com o Loki, rapaziada, confesso que isso realmente é uma coisa que me preocupa, tá? Mas ao mesmo tempo eu acho que é algo necessário. Porque, mano, a gente precisa dar um jeito de escapar de tudo isso ou tentar achar uma cura. De fato, a gente vai tentar fazer isso. O que é bom. Ao mesmo tempo que não é tão bom assim, né? Mas a gente dá um jeitinho, vai. A gente sempre se vira. Nossa, pensei em ter pego um bloco tão diferentão. Ok. Bom, visto que tá tudo assim, eu acho que eu já vou continuar tudo aqui. Já vou encerrar toda essa parte aqui. Fazer tudo bonitinho já, tá ligado? Quem sabe a gente não surpreende o Coruja também quando ele voltar. E a ala de pesquisa inicial ali já tá indo bem, hein, mano. Deixa eu só pegar essa tocha aqui, beleza? E tomar cuidado pra não spawnar bicho aqui, ó. Tá muito escuro. Deixa eu ver aqui, apertar F3. É, aqui tá 4. O que tiver 4 abaixo de 5 já é um problema. Mas acho que nada. Ali, ó. Light 12 tá ótimo. Tá tudo perfeito então. Vambora, bora que bora. Cara, que agonia, né? Andar com a picareta no. Andar com a picareta no famoso aqui. Isso é muito ruim, cara. Ai, ai. Oi? Coruja? Oi, tô aqui. Já voltou? Já voltei. Beleza. Você foi rápido, mano. Foi mó rápido. Você foi mó rápido, eu demoro muito. Não, é por causa que eu só fui pegar água mesmo. Ah, e fechou, tá aqui do lado? Fechou. Aí, boa, perfeito. Boa. Água infinita, Kira. Cara, eu não acredito, mano. Perfeito. Ah. A gente nem vai precisar comprar mais aquela água horrorosa lá do mandatário. Nunca mais, véio. Pelo amor de Deus. O cara quer vender uma água mais cara do mundo, velho. Não, ele foi burro, porque ele tá vendendo água e eu vou vender filtro de papel. É genial. Entendeu? Caraca, é muito porque genial. O papel é difícil de fazer e é fácil, porque você não precisa de uma fornalha pra fazer água potável. Sim, isso é muito genial, velho. Nossa, seria... Eu não sei, eu tô meio receoso em relação a todo esse projeto, velho. Eu acho que ele vai ficar muito pistola, velho. Ah, não, e olha só, mesmo. Andando por aí, eu peguei uma semente também aqui, ó. Semente de cânhamo industrial. É essa? Ah, é exatamente essa que eu tava. Ah, então pode tá. Aí, eu acho que você deixou cair no chão, porque eu achei essa daí no chão também. Não, aqui, ó. Peguei 4. Tem mais aqui. Caraca, mas... Então já bota aí. Onde é essa? Não sei. Ela não parece ser letal, o que é uma coisa boa, né? Porque tudo nesse mundo é letal, pelo visto. Mano, o bom é que, tipo assim... Eu acho que ninguém tem esse tipo de semente. É, hein? Exato. Mano, se não tem, eles têm que começar a pensar nisso. Mas, eventualmente, Coruja, a gente vai ter que dar um jeito de repopular, repaginar, reurbanizar tudo, tá ligado? É, exatamente isso. Ô, Akira, vamos fazer o seguinte, Bota mais dois. Eu vou botar um vidro. Ah, tá. Onde? Aqui? Aqui, ó. Bota mais dois blocos de argila aqui. Ai!
Oi, Feliz. Caraca, mas tu sangra, hein? Ô, louco, você que deu o tapão. Aonde, aqui? Aham, isso, porque aqui eu vou colocar um vidro, entendeu? Ah, tá, entendi. Pera aí, deixa eu fazer simétrico então, porque meu toque ataca, velho. Boa. Beleza, mas você tem vidro aí? Você comprou lá? Ai, tem que comprar pó. Ai. Eu tinha uma pá de madeira, mas não serviu pra muita coisa. Inferno. Tá, então mano, tá mais ou menos pronto aqui. Eu vou esperar essas plantas crescerem e a gente ver o que elas fazem. Ah, vamos fazer isso. Aí enquanto isso a gente pega vidro, dá uma construída aqui em volta. Sim, eu acho melhor. Pode ser? Perfeito. Então, beleza, então. É, até que ficou bom, coruja. Hã? Hã? Olha aqui. Não, gente, olha isso aqui que o Kira fez, mano. Ele fez meio que um A e um de alimento. Ala 1? Não, é a Kira 1, mano. Sai fora, velho. Ah, Kira 1, o laboratório não é só seu, não, que teve ideia que fui eu. Ô, irmão. Bom, enfim. Rapaziada, vamos explicar uma coisa pra eles, coruja, aqui, mano. Aquela semente, ela precisa de condições específicas pra crescer. Então a gente aproveitou que eu tinha umas cenouras que eu tinha deixado no açúcar. E aí a gente pegou e botou aqui. E agora a gente tem uma farm de comida, velho. Agora a gente tem uma farmzona de cenoura. A gente pode vender a cenoura secretamente em silêncio. É, claro. Mano, a gente tem que tomar cuidado, é sério. O Loki não pode descobrir esse lugar de não jeito pode, nenhum, mano. Não, não pode. Agora é o seguinte, a gente fez um lugarzinho pequeno porque, cara... Dá pra expandir. Dá pra expandir muito mais, tipo, pra lá. Não, esse é o nosso objetivo. Exato. Aí a gente vai dividir com esses, meio que essas... Uma sigla, né? Na verdade, essas siglas mesmo. Então, tipo, ala 1 de alimento, a gente coloca ala 2 de alimento, ala 3 de alimento, pra deixar tudo separado, pra depois a gente trabalhar melhor. É assim, é só colocar o osso no chão, a gente desenha bonitinho. É, bem tranquilo, na verdade. Bom, enfim, coruja, eu vou, pra não dar bandeira, não dar pista nem nada, eu vou sair aqui primeiro, perder comunicação, tá? E aí depois você sai, tá ligado? Se a gente sair junto, o pessoal pode já desconfiar, tá ligado? Ah, tranquilo. Deixa logo, então. Na verdade, acho que eu vou ficar aqui por baixo. Pode ser. Cuidado, hein, mano. Eu não vou falar nada pra ninguém. Você também não fale. Tá? Não vou falar. Fica tranquilo. Eu vou colher um pouco de cenoura. Fechou. Na verdade, já dá pra colher agora, né? Ah, é? Ah, então deixa eu pegar essa fileira aqui, então, vai. Boa, mano. Nossa, muita cenoura, véi. Deu muita cenoura, mano. A gente tá rico, cara. GG, véi. Meu Deus, a gente tem que expandir muito essa área. Mas, enfim, coruja, eu vou indo lá, mano. Muito obrigado, véi. Vai lá, meu queridão. Depois valeu. Pra gente trabalhar, hein? Beleza, perdendo a comunicação. Não pra ninguém. Também, igualmente. Bom, galera, vocês viram aí, gente, agora tem uma fábrica secreta de comida, o que é muito bom. De verdade, eu não imaginei que nós poderíamos fazer isso ao longo de toda essa série. Eu sempre fui uma pessoa muito certinha, vocês sabem, quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa muito certinha, mas agora a gente pode dar um jeito de ter dinheiro pra conseguir fazer alguma coisa também. Então, galera, vamos ficar o vídeo por aqui. Se você gostou dessa série, tá gostando da série, já sabe, deixa aqui embaixo o seu joinha. E é isso aí, manos, tamo junto, um forte abraço, valeu e fui!